Fala rapaziada, hoje eu tô aqui muito empolgado para mostrar para vocês o primeiro teclado lançado pela marca Vicus, que é uma submarca da ACO. Provavelmente vocês aí que compram muitas coisas da AliExpress, que são gamers aqui no Brasil, tá sempre vendo produtos da China para comprar, já conhecem os teclados e os periféricos da ACO. E a Vicus está chegando agora como uma submarca para agregar valor, estão promovendo um design mais minimalista, simples e com foco no objetivo. Como vocês podem ver, eles mandaram muito bem embalado, ó, já tá aqui, Shine 60, ele é bem minimalista, bem pequeno e do jeitinho que eu gosto, rapaziada. Vamos tirar aqui o plástico. A caixa é muito bem apresentada, mano, muito bonita a caixa, eles estão de parabéns aí os designers aí da marca. É uma marca nova que já vem com um embasamento muito grande em periférico gamer, então eu já esperava que seria uma qualidade muito boa. Vamos abrir aqui. Vicus, dá vontade de falar Vecus, né? Mas é Vicus, porque tem dois S. E... ó, vamos primeiro dar uma olhadinha aqui nesse setor aqui, que com certeza é cabo, alguma coisa assim. Vamos dar aquela olhadinha básica aqui. Beleza, ele acompanha, rapaziada, um cabo USB tipo C para USB normal. Não são aqueles cabos trançados, sabe? Mas parece um cabo de muita boa qualidade. E aqui a gente tem a ferramenta para remover os switches do teclado. E vamos pegar um monstro. Deixa ele aqui. Também vem com manual de instruções. O manual ainda não está em português, tá? Tem manual tá em chinês e em inglês. E agora finalmente vamos remover o plástico do nosso teclado novo. Nossa senhora, ele é muito pequenininho. Ele não tem as letras estampadas em cima das teclas. Entendeu? É isso que deixa o teclado muito mais foda, porque assim, apesar de olhando assim, você consegue ver as letras perfeitamente. Pela câmera vocês não estão vendo, mas eu aqui, olhando do mesmo ângulo, eu consigo ver perfeitamente. G, H, J, K, M, N, B. No setup lá, isso aqui em pezinho assim, mano, pequenininho, bonitinho, direitinho, vai ficar coisa de maluco. Aqui a gente tem a chavinha de conexão BT para baixo, ó, já acendeu aqui o LED LGBT e o Wi-Fi para cima, tá ligado? Deve vir com algum dangle que a gente vai ver aqui. Virando a traseira do aparelho, a gente tem aqui o ajuste de inclinação, pelo que eu tô percebendo, acho que é um nível só, tá, rapaziada? Deixa eu botar aqui na mesa pra gente ver. Vai ficar assim, mais inclinadinho. Muito gostosinho. O barulhinho do switch dele não é aquele estridente absurdamente, tá ligado? Então dá pra você usar em ambientes coletivos, se você for querer fazer isso. Aqui tem o nome Shine 60, que é um nome perfeito pro teclado, um nome simples e bem objetivo, né? Porque ele é Shine, né? Shine... eu acho que remete ao LED aqui, tá vendo? Olha que bonito, rapaziada. E o 60, por ser um teclado 60%. O dangle dele já vem logo aqui, tá vendo? Então, vamos pegar o dangle para dar uma olhadinha. Ó, o básico do básico. Jogou lá no PC, automaticamente já conectou. E eu gosto muito de teclados que vêm com esse dangle aqui atrás, por ser muito prático. Né? Se você quer fazer uma viagem, o teclado é pequenininho, é um teclado ideal para você levar numa viagem, se você quiser. Dá para você levar o teclado assim e já tem tudo aqui. Só pegar o dangle, chegando lá, o dangle já está no próprio aparelho, bota no PC e ferra. Removi uma tecla só pra gente dar uma olhadinha no switch da lenda. Aí, rapaziada, achei muito mídia as letras serem embaixo. Eles estão trazendo aqui para o Brasil um centro logístico com os produtos deles. Isso significa que quando você comprar, vai poder pagar menos em frete, não vai ter risco de ser taxado, os prazos de entrega normalmente vão condizer. Então assim, é só vantagem, rapaziada, eles aí investindo no mercado brasileiro. Para nós que somos brasileiros, é uma baita vantagem comprar produtos de empresas que estão aqui
trazendo uma qualidade de fora, né? Nitidamente, isso aqui é um produto que traz uma qualidade, né? E eu comparando com alguns outros teclados que eu recebi de outras marcas, fica nítido a inspiração, né? Porque isso é um pouco cultural também. Vamos lá no PC, jogar um GTAzinho Vice City de caô, testar a resposta. Ele possui uma bateria de 7.000 mAh, então é uma bateria muito boa, que tende a durar muito tempo. Vamos botar aqui no setup. Visualmente ficou bem bonitinho. Ele tem um design muito menor. Eu acho que é o menor teclado que eu já vi na minha vida. Eu nunca tinha visto um teclado 60%, assim, quase sem borda. Isso é super positivo para mim, porque além de ficar muito mais espaço pra gente navegar aqui com o mouse, ó, tá ligado? O meu outro vinha até aqui, porque o meu outro tem num pad e tudo. Então o espaço pro mouse diminui bastante. Então, além dessa vantagem, eu acho esteticamente muito mais bonito. Então agora, vamos pegar aqui o nosso dongle, colocar aqui no USB do meu computador, ajustar a lateral para Wi-Fi, que é para cima, e ferro, rapaziada. Tecladinho já está funcionando. É mais ou menos assim, então dá para enxergar perfeitamente todas as letras. Eu já baixei o software da Vecus, é só você vir aqui no site deles, vir em download. Aí aqui a gente vai ter esse Vecus Driver aqui, é só você baixar, que aí você vai ter o software para ter no teu Windows e mudar a hora que tu quiser. Ou o Online Driver, que é tipo um driver online que você pode mexer nas configurações do teclado online. Bom, abrindo aqui o software da Vecus, a gente já logo abre numa pesquisa e ele logo identifica se tiver alguma coisa conectada. É um software muito parecido com os outros que eu tenho aqui, que é da Apple Maker, da Kibum, são todos meio que padrão. Então aqui a gente tem algumas funções básicas, dá pra gente criar macros, dá pra gente fazer várias coisas. O que é o mais importante, né, pra nós, que é a luz. Eu gosto de deixar uma luz estática, tipo essa aqui. Mas, mano, tem simplesmente vários efeitos, ó, rapaziada. Efeito respiração, ele fica deixando forte e fraco. Aí tem o efeito aurora, que ele fica dando essa babaquice. Olha, eu tenho que escrever, ó. É praticamente isso. Eu vou deixar aqui no sempre ligado, que eu acho que vai ficar LGBT padrão. Aí deve dar pra eu trocar a cor, né? Ó, a cor desse teclado aqui, ele sempre puxa um pouquinho. Deixa eu abaixar a luminosidade pra vocês verem. Ele sempre puxa um pouquinho pro rosa, pelo que eu tô percebendo. Ele sempre puxa um pouquinho mais pro rosa, tá ligado? Olha como é que ficou. Mas é absurdo. Achei absurdo, gostei muito desse teclado. Enfim, eu achei o aplicativo bem avançado, bem interessante. Mas agora, sem mais delongas, vamos jogar um pouquinho. Bom, já estamos aqui, rapaziada. Olha só, gameplayzinha do GTA Vice City. Deixa eu testar aqui um pouco mais o teclado, correndo, pulando, fazendo a doideira aqui. Vou meter bala no cara aqui um pouquinho. Quero que venha a polícia pra cá pra gente pegar. Vamos explodir isso aqui. Já desbloqueei conquista e tudo, filho. Mano, o barulhinho dele é muito gostosinho. E, tipo assim, o teclado é muito padrão, tá ligado? Não tem muito o que eu reclamar do teclado e nem do que eu elogiar. Além das coisas que eu já falei, fica difícil, porque é um teclado muito padrão, fechadinho, direitinho. O material parece de boa qualidade, parece que vai durar muitos anos um teclado desse aqui. Os botões são de muito boa qualidade. Eu adorei esse charme aqui de trás desse LED. Eu não sei se tem como tu trocar a cor ou botar uma cor fixa nisso aqui, eu não consegui achar ali. Mas assim, mano, é um teclado muito fechadinho, é um teclado muito interessante. Pra você que não gosta de muita frescura mesmo. Assim, o destaque pra mim desse modelo é que as letras são dessa disposição aí que eu achei muito mídia, tá ligado? O barulhinho dele é gostosinho, dá pra você usar no escritório também, em qualquer lugar, não tem problema. Na hora que você for ver de comprar esse teclado, dá pra você ver também o switch que você quer. Aí PM, toma PM, sai PM. Maluco, rapaz. Se você estiver precisando de um teclado, gostar desses modelos menorzinho, direitinho, é um modelo de teclado gamer, tá? Vai te atender muito bem também para esse propósito, mas eu também gostei muito dele para uma ideia mais
de escritório, de trabalho e etc, tá bom? Então eu acho que é um teclado muito versátil, dá para você levar para muitos lugares pelo tamanho, pela porcentagem que é 60%. O LED dele é bem forte, muito vivo. A bateria é de 7.000 mAh, a tendência é que dure muito tempo. E é sempre legal deixar claro que antes de eu gravar esses vídeos mostrando produtos que eu recebo das marcas, eu sempre pergunto para as marcas se eu tenho a liberdade para falar tudo o que eu quiser. Então, se o teclado vem e eu acho ele ruim, acho que o preço está muito caro, eu falo, sabe? Então, assim, esse teclado aqui vai de 59 até 79 dólares, se eu não me engano. Ó, é o primeiro modelo da marca, tá vendo, gente? Você entra aqui no site deles, é o único modelo que tem, e vai de 49 a 69 dólares. Então, assim, por esse preço, galera, vai chegar aqui no Brasil por um preço interessante. E eu acredito que se você for pegar um teclado compatível com esse aqui no território brasileiro hoje, você vai pagar muito mais caro do que isso.